Dilma Rousseff, primeira mulher eleita para a presidência do Brasil, numa de suas últimas aparições públicas. Ainda hoje se debate se sua derrubada, decidida pelo Congresso Nacional, seguiu fielmente a Constituição ou foi um golpe. Em fevereiro de 2016, consegui uma autorização para acompanhar o cotidiano do Congresso. Queria entender quem são os parlamentares, quem de fato representam e como, nas semanas seguintes, decidiram tomar o poder. Já com as filmagens encerradas, sempre me pareceu que faltavam partes da história que havíamos filmado dentro desse prédio. Para entender 2016, senti que devia olhar para 2014. Esse é Alberto Youssef, doleiro. Durante uma investigação corriqueira de lavagem de dinheiro em Curitiba, seu nome surge ligado a operações de grande porte. Seguindo o caminho do dinheiro, a equipe da chamada Operação Lava Jato chega aos executivos de algumas das maiores empreiteiras do Brasil. Esses indicam os diretores da empresa estatal de petróleo Petrobras, que logo apontam para seus padrinhos políticos. As denúncias atingem partidos à esquerda e à direita. Embora não tenham sido encontrados indícios de envolvimento direto de Dilma, as denúncias atingem seu governo e prejudicam sua popularidade. Pela primeira vez em 12 anos, há a chance real do governo reformista do Partido dos Trabalhadores ser derrotado nas urnas. A solução encontrada é renovar a aliança com o Partido do Movimento Democrático Brasileiro, origem de diversos desvios descobertos pela operação. Em troca de apoios locais em todo o Brasil, o PMDB impõe novamente o nome de Michel Temer para a vice-presidência e exige mais espaço no futuro governo. Do lado oposto, o Partido da Social-Democracia Brasileira escolhe o senador mineiro Aécio Neves, alvo de diversas denúncias de corrupção, como candidato. O cenário acirrado e a vontade das grandes empresas brasileiras de comprar a simpatia do próximo presidente geram um monstro. A campanha de 2014 se torna a mais cara da história brasileira. Oficialmente, PT, PMDB e PSDB declaram 5 bilhões de reais em despesas com propaganda. O que realmente foi arrecadado é impossível de estimar. A montanha de dinheiro garante apenas que Dilma e Aécio cheguem empatados ao segundo turno. Dirijo meu agradecimento e minha saudação ao vice-presidente da República, Michel Temer. Boa noite a todos e a minha primeira palavra é de profundo agradecimento. O PSDB perde a eleição por uma diferença de menos de 3,28% dos votos. Cumprimentei agora há pouco por telefone a presidente reeleita e desejei a ela... Os tucanos seguem à risca o script definido para os que perdem a eleição. Combati o bom combate, cumpri minha missão e guardei a fé. Muito obrigado a todos os brasileiros. Mas logo mudam de ideia. Inúmeras foram as denúncias de fraudes veiculadas por eleitores nas redes sociais. Você não tem mecanismos para auditar o sistema do processo eleitoral hoje, tal como se encontra.
tudo que você não pode aferir e auditar sempre gera um processo de dúvida na cabeça das pessoas. De todas, a mentira foi a principal arma dos nossos adversários. Nossa travessia não terminou. Nós não vamos nos dispersar. Vamos dar início aqui à nossa manhã para conversar sobre as perspectivas do novo governo. Pediria que o William começasse a fazer uma avaliação mais do ângulo econômico e depois o Aloísio faça as considerações políticas e depois a gente abre uma pequena discussão e eu não falo nada para não sair na imprensa. Eu acho que vai chegar o momento, e acho que esse momento já chegou, na minha opinião, mas vai chegar como consciência geral do nosso partido, meu partido, a ideia de formular já algumas propostas. É preciso já começar a indicar o que nós faríamos. O que nós faríamos? Quando houve o impeachment do Collor, volto a dizer, não quero que. Não estou vaticinando o impeachment da Dilma, mas já havia. Os partidos já tinham criado uma rede de proteção. Isso tem que começar a ser trabalhado através, sobretudo, do diálogo entre o PSDB, na minha opinião, e o PMDB, que é um partido absolutamente insubstituível em qualquer arranjo de poder que eu vislumbre no futuro próximo. Quando o Collor era presidente, usei uma frase que me custa até hoje, de ó, impeachment é como bomba atômica, é para dissuadir, não é para ser jogada. E nós jogamos a bomba. O que o Luiz está dizendo é que ele não quer premeditadamente... Não é programa de coisa. Agora, a continuidade dos acontecimentos, aí sim desafiará as lideranças a sentir o momento. É momento, não é momento? Porque também não pode deixar que simplesmente que a sociedade avance sozinha. Ela não vai avançar sozinha. Semanas depois, os dirigentes tucanos começam a se encontrar com advogados para avaliar as alternativas legais para retirar Dilma da presidência. Miguel Reale Júnior sugere levar o caso para a Justiça Eleitoral. Quem defende que a base jurídica para aprovar o impeachment no Congresso é sua assistente, Janaína Pascoal. Pelo parecer, ela recebe R$45 mil. Não perdemos a eleição para um partido político. Perdemos para uma organização criminosa que se instalou no seio do Estado Nacional. Como está escrito ali, somos a oposição a favor do Brasil. Mas se preparem, que dentro de muito pouco tempo, não seremos mais oposição. Vamos ser governo para limpar a lambança que o PT fez em todas as áreas da administração pública. Vamos juntos, o PSDB é o futuro. Viva o Brasil, viva os tucanos, a vitória nos espera. Em algumas semanas, o processo contra Dilma é montado usando uma mistura de denúncias sobre os desvios na Petrobras com a acusação de que ela maquiou as contas do governo para vencer a eleição de 2014. Ganha as assinaturas dos líderes de 3 movimentos ativistas da oposição e é levado com estardalhaço para a Câmara. Pessoal, estamos aqui em Brasília com as algemas. Já faz 24 horas que estamos aqui. Os deputados estão aqui apoiando o impeachment, cada um vai dar um recado para vocês. Bom, amigos, na verdade essa algema simboliza uma amarração, ou seja, uma amarração de todos nós, parlamentares, sociedade civil organizada, uma amarração em defesa da ética, uma amarração em defesa da decência, uma amarração em defesa do país. Nós estamos presos a um compromisso, com a sociedade brasileira e com os brasileiros que têm coragem de acreditar que nós estamos próximos de iniciar um processo que grande parte da sociedade brasileira deseja. Nós do Movimento Brasil Livre vamos acampar aqui em frente ao Congresso Nacional para pressionar o Congresso a acatar o pedido de impeachment. Nós estamos confiantes que o presidente da Casa agora tem todos os elementos necessários para deferir o pedido de impeachment, que eu deixo claro aqui, não é um pedido das oposições. É um pedido do Brasil, é um sentimento da nação. O destino de Dilma agora está nas mãos do presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, do PMDB.
Eduardo Cunha, deputado federal. É 15h30, deputado federal. O trabalho continua, não pode parar, é 15h30. É nesse que eu vou votar. Para continuar esse trabalho, eu preciso do seu voto. Deputado federal, Eduardo Cunha, 15h30. Afinal de contas, o nosso povo merece respeito. Cunha e a metade oposicionista do PMDB sempre defenderam que o partido entregasse os cargos e abandonasse Dilma. O governo não me engole. O governo tem um ódio pessoal contra mim. Tem uma oposição a mim, todos sabem disso. Eu vou pregar no Congresso do PMDB, em setembro, que o PMDB rompa com o governo, saia do governo. E eu, pessoalmente, a partir de hoje, me considero com rompimento pessoal com o governo. Mas os planos tucanos sacodem a outra metade do partido, comandado por Michel Temer, segundo na linha sucessória. Olha, tudo vai depender muito de diálogo, inclusive com o presidente Eduardo Cunha. O rompimento seria um rompimento, como ele mesmo declarou, um rompimento de natureza pessoal e não institucional. Não é? Ele fez questão, muito adequadamente, de preservar a instituição e a relação institucional, de modo que nós vamos continuar a dialogar. O que nós temos que fazer é isso. Para completar, Dilma havia nomeado meses antes seu vice como emissário para o Congresso. Conseguimos aprovar alguma coisa, compreendemos aqueles que por razões políticas, partidárias ou pessoais não podem votar uma tese do governo, porque isso é da democracia. Em teoria, Temer seria responsável por ajudar o governo a costurar acordos com deputados e senadores. O resultado sai diferente do imaginado pelo Planalto. Boa noite. O Brasil enfrenta uma crise econômica que já resulta em recessão e desemprego. E uma crise política que retarda uma mudança desse cenário. Os efeitos dessa combinação? Uma sociedade angustiada à espera de soluções, cansada de sempre pagar a conta, pessimista diante do nó que não se desfaz. É hora de deixar estrelismos de lado. É hora de virar esse jogo. É hora de reunificar os sonhos. O Brasil passa por um período difícil na economia, assim como por dificuldades políticas. Todas superáveis. É imprescindível unir forças, colocar o Brasil acima de qualquer interesse partidário ou motivações pessoais. Crise se enfrenta com união, com coragem, com determinação e retidão. Governos passam e o Brasil sempre vai ser maior do que qualquer governo. No final de setembro de 2015, durante 10 minutos, em rede nacional de rádio e televisão, mais de 20 líderes do principal partido aliado do governo, muitos deles investigados pela polícia, diversos ministros de Dilma, fazem um programa de oposição. A democracia é isso, é nisso que eu acredito. Chegou a hora da verdade, chegou a hora de escolher que Brasil queremos. O Brasil quer mudar, o Brasil deve mudar, o Brasil vai mudar. O Brasil quer e vai avançar. O passo seguinte era óbvio. Nesses 10 meses, foi o número recorde que se entrou de pedidos de impeachment em toda a história do país. Cunha aceita o pedido de impeachment, que agora será avaliado pelo parlamento. Não causa felicidade a ninguém isso. Mas, ao mesmo tempo, é uma forma também que, com essa decisão, esse processo seja, de uma certa forma, enfrentado. A minha posição será a mais isenta possível com o seu encaminhamento. Obrigado. Nós vivemos num regime de uma normalidade democrática extraordinária. As instituições estão funcionando. Nós devemos preservar aquilo que as instituições estão fazendo e revelar, com isso, a democracia plena do país. Em questão de dias, a maior entidade empresarial do país se posiciona a favor do impeachment. O Brasil está crescendo menos 3,5% quando o mundo está crescendo 3 positivos e os países emergentes de 4 a 5%.
oficialmente a Fiesp, a Federação das Indústrias de São Paulo, e o Ciesp, o Centro das Indústrias do Estado de São Paulo, aprovaram por unanimidade, com apoio baseado na pesquisa que foi feita da nossa base empresarial, o apoio ao processo de impeachment da senhora Presidente da República, repito, respeitando os trâmites legais do Congresso Nacional. Dilma finalmente reage. Nesse momento, usando todos os instrumentos que o Estado Democrático de Direito me faculta, lutarei contra a interrupção ilegítima do meu mandato. Primeiro, porque eu acredito e prezo a democracia. E segundo, porque eu tenho um compromisso de continuar mudando o Brasil. O cerco se aperta e os parlamentares saem de férias, limitando as chances de articulação de Dilma. Suas opções se reduzem a um nome. Durante 8 anos, ele conseguiu domar quase 600 parlamentares de mais de 20 partidos diferentes. Nenhum político entrou e saiu do Planalto com tanta popularidade. Mas Dilma não era a única buscando por Luiz Inácio Lula da Silva. Fevereiro de 2016. E os promotores da Lava Jato buscam provas de que uma empreiteira, a OAS, havia presenteado Lula com um apartamento triplex e a reforma de um sítio visitado por ele em troca de favores no governo. Em busca de evidências, o juiz da operação, Sérgio Moro, autoriza a instalação de uma escuta no celular usado por Lula. Devedo, sou eu, querido. Boa noite, presidente. Pode falar. Fala uma coisa pra você. A chave do sítio tá com o Marcos, né? Isso é. Depois eu vou telefonar pra pedir uma visita, tá? Tudo bem, filho? Tá bom? Tô vendo uma luta aqui no ESPN do Cassius Clay em 75, bicho. Ah, eu tô assistindo o LDU contra São Lourenço. Você viu o programa? Libertadores. Isso, bonito, hein? Foi bom? Foi bom, gostei. Mas você falou pra caralho, hein, meu? Eu falei um minuto, filho, um minuto e meio. Ah, um minuto, cacete, você falou bastante. Nada, um minuto e meio, filho. A Renata se trancou no banheiro pra não ouvir batida de panela. Ah, se fuder, pô. É, o problema é que eu não tenho como esperar 40, que eu tenho avião 7:30. Agora deixa eu dizer, ela, aquilo que você falou, se você der pra você, ela marcou segunda de noite. Eu posso, bicho, é o seguinte, ela, se eu não tiver preso, eu vou. Tem problemas? Tenho. Mas nós temos que ter em conta que a Dilma é a nossa presidenta. É que nem a mãe da gente. Faz comida, a gente não guarda, mas come. Ah, caralho. Embora deixem claro que o ex-presidente e o Planalto vêm conversando com frequência, as gravações não revelam uma conexão entre ele e a OAS. Mas o tom das conversas muda no dia 4 de março de 2016. Às 6 da manhã, Lula abre a porta de seu apartamento e se depara com um contingente de 200 policiais federais armados que o levam à força para prestar depoimento. Depois de 4 horas, ele é liberado e segue diretamente para o seu berço político, no ABC Paulista. A minha indignação é pelo fato de 6 horas da manhã ter chegado na minha casa vários delegados, aliás, muito gentis, não sei se são sempre assim, mas muito gentis, sabe? Pedindo desculpa que estavam cumprindo uma decisão judicial, e a decisão era do juiz Moro,
que poderia ter mandado um comunicado ao seu Luiz Inácio, quer prestar depoimento em Curitiba? Eu gosto de Curitiba. Eu poderia ir lá em Curitiba, assim me facilitava o PT pagar uma passagem para eu ir a Curitiba. Sabe? Eu poderia me convidar, quem em Brasília, quem qualquer, eu iria. Mas eu me senti prisioneiro hoje de manhã. Prisioneiro. Se quiseram matar a jararaca, não bateram na cabeça, bateram no rabo. E a jararaca está viva, como sempre esteve. Pois é. Alô? Oi, Lula. Tudo bem? Não, tô achando tudo bem, não. Faz parte. Faz parte, filho? Faz parte, cara. Tá bom. E como é que você tá? Tô bem. Tá? Tô bem, eu falei com a Marisa agora, eles já foram embora de casa. As perguntas foram as mesmas que eu já respondi ao Ministério Público, as dois delegados da Polícia Federal. Foi um espetáculo de pirotecnia. A tese deles é de que tudo o que está acontecendo foi uma quadrilha montada em 2003 e que, portanto, sabe, ela perdura até hoje, sabe? E dentro do palácio, quer dizer, é a tese deles. Eu sinceramente, eu estou assustado com a República de Curitiba. É. Tá? Porque a partir de um juiz da primeira instância, tudo pode acontecer nesse país. É, então era tudo igual o que sempre foi, é? Era a mesma coisa, a mesma coisa. Eu, assim, então, estou dizendo aqui para o PT, Dilma, que não tem mais trégua, não tem que ficar acreditando na luta jurídica. Ou seja, nós temos que aproveitar a nossa militância e ir para a rua. Eu, sinceramente, eu que estou querendo me aposentar, eu vou antecipar a minha campanha para 2018 e quero ver o que vai acontecer. E quando é que a gente pode conversar? Quando você quiser, meu irmão. Só não pode ser amanhã, porque amanhã está muito em cima. Tá bom. Mas quando você quiser, segunda? me disponha segunda. Aí. Segunda. Eu quero manifestar o meu mais absoluto inconformismo com o fato do ex-presidente Lula, que por várias vezes compareceu de forma voluntária, seja agora submetido a uma desnecessária condução coercitiva para prestar mais um outro depoimento. Vem cá, só uma pergunta. Ela te convidou para o ministério? Aham. E você acha que não é o caso, por enquanto? Não, mas eu tô pensando. Tá bom. Pensa, tá bom? Porque é outra razão, não é essa que está sendo publicada, é a outra que nós precisamos de você aí. Tá bom. Então não vai ter jeito. Pensa nisso, por favor. Tá bom, mas ela sabe que é tá isso. Tá bom. Ô, filha. Oi, gato. Lamentavelmente não deu certo, filha. Eu sei. Amanhã a gente pode tomar café 9:30? Mas é que eu tenho o Sim Terra, depois eu tenho o ministro, depois eu tenho... Não, mas aí não pode ser... Quer que seja às 9, então? Pode chegar às 9. Muita coisa na minha cabeça. E a pessoa lá tem muita pressa. Assim, tá uma coisa de desespero. E a conversa que eu tive com ela foi muito, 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 muito importante para minha consciência. O mercado que ela está pensando agradar não quer reforma na Previdência, quer o fim dela. Que o lado dela, ela sabe quem é, porra. É um pouco complicado para mim, né? Porque eu tenho que tomar decisão por esses dias e não é uma coisa fácil para mim. O louco do Conselhinho aqui pediu pra gente ir pro Lula. Em cima do quê? Não tem. Em cima do triplex, da denúncia. Ele é louco, os três promotores aqui, Jacques. Se nomear ele hoje, o que que acontece? Aí, não sei, eu tô fora. Então, consulta isso também, porque a gente... Mas ele já decidiu? Sem você não segura. O negócio está dirigindo, não há condições. Então, nós temos que dar a volta por cima, só dar se você estiver dentro no dia a dia. Estou tentando pensar, eu tenho feito conversa com muita gente. Não é uma tarefa fácil, viu? Então é muito travado, com um estilo muito burocrático, muito, muito, enfim, dificulta a rapidez nas decisões. Eu tive uma conversa com ela muito dura. Falei pra ela, gente, tá tudo errado. O discurso de vocês não vai pra frente. Vocês querem agradar os inimigos jogando o nosso povo no lixo, porra. Olha, eu vou dizer pra vocês.
eu não costumo discutir como é que eu formo o meu ministério. Eu teria o maior orgulho de ter o presidente Lula no meu governo, porque o presidente Lula é uma pessoa com experiência, é uma pessoa com grande capacidade. Agora, não vou discutir aqui com vocês se o presidente vai ser ou não vai ser, como é que vai ser, como é que não vai ser. Bom, vocês acham que eu tenho cara de estar resignada? Que eu tenho gênio de estar resignada? Eu fui presa, eu fui torturada pelas minhas convicções. Eu não estou resignada diante de nada. Oi. Alô? Diga, excelência, tudo bem? Alejo, você viu que eu já tirei você da Casa Civil, né, porra? Beleza. Querido, com o maior prazer. Eu estou pensando em ir a Brasília amanhã. Ela está em Brasília? Que hora? Claro. Eu estou chegando aí na boca da noite. Vê para ela quando que é melhor. Se ela quiser tomar um café gostoso. De manhã? Aí eu fiz de meia hora com ela sozinho. Tá bom. Depois entra a tropa. E você amadurecendo, sua cabeça? É, está amadurecendo. Quase caindo de podre. Alô? Alô? Lula, deixa eu te falar uma querida coisa. Seguinte, eu tô mandando o Bessia junto com o papel pra gente ter ele e só usa em caso de necessidade, que é o termo de posse. Tá? Ah, tá bom, tá bom. Só isso, você espera aí que ele tá indo aí. Tá bom, tô aqui, fica aguardando. Tá? Tá bom. Tchau. Tchau, querida. Lula está prestes a se tornar ministro. O que fará com que seu caso deixe as mãos do juiz Moro e siga para o Supremo. 20 minutos depois do anúncio de sua nomeação, Moro determina que todo o conteúdo das gravações, esfirras, boxeadores, filhos, piadas, articulações políticas e conversas privadas com a presidente seja tornado público. A repercussão é imediata. O senhor presidente, um fato importante que o país precisa tomar conhecimento. Cavalho. A imprensa acaba de anunciar que presidente, a presidenta da República eu não acho justo. Comunicou num grampo, num diálogo com o presidente Lula, informa o presidente Lula que manda entregar a ele o ato de posse que ele só deve usar no caso de haver necessidade, ou seja, no caso de haver uma ordem de prisão e ele possa se proteger. Obstrução. Parabéns, à justiça, presidente Dilma, pela menção do presidente. Aqui é a Câmara dos Deputados. O presidente Dilma não está em depressão, não, rapaz. Brasília vai pegar fogo, é preciso acontecer alguma coisa urgente agora. É mentira, rapaz, é mentira. Podem falar o que quiser. Mentira, é mentira, é mentira. Mentira. Continuar até o governo cair.
Bom dia. Queridos amigos, queridas amigas, todo mundo sabe que as dificuldades, muitas vezes, costumam criar grandes oportunidades. As circunstâncias atuais me dão a magnífica chance de trazer para o governo o maior líder político desse país. Seja bem-vindo, querido companheiro ministro Luiz Inácio, ministro Lula. A gritaria dos golpistas não vai me tirar do rumo e não vai colocar o nosso povo de joelhos. Investigações baseadas em grampos ilegais não favorecem a democracia nesse país. Ocultaram que o que nós fomos buscar no aeroporto era esta assinatura, que está assinado o presidente Lula, mas não tem a minha assinatura. E, portanto, isso não é posse. Esse é talvez o último gesto real da presidência de Dilma Rousseff. Ser obrigada a mostrar uma folha de papel provando o que diz. Em algumas horas, a mais alta instância do Poder Judiciário a impede de escolher os próprios ministros. E a mais alta instância do Poder Legislativo começa a empurrá-la para fora do tabuleiro. Entramos no parlamento no dia 17 de março para registrar o processo de impeachment. Em exatamente um mês, o destino de Dilma estará selado. A lista de presença registra na casa o comparecimento 445 senhoras deputadas, senhores deputados. Está aberta a sessão. Sob a proteção de Deus, em nome do povo brasileiro, iniciamos nossos trabalhos. Fica dispensada a leitura da ata da sessão anterior. Podemos manter o painel? Mantido o painel. Presidente, uma consulta que eu queria fazer. Deputado Jordi quer registrar o seu voto. Composição da comissão especial destinada a dar a parecer a denúncia contra a senhora presidente da República para o crime de responsabilidade, chapa única. A presidência solicita a todas as senhoras deputadas, senhores deputados, que tomem os seus lugares a fim de ter início a votação pelo sistema eletrônico. Está iniciada a votação. Esse foi o meu primeiro voto sim para o início do impeachment. Formada a comissão, agora é mobilizar a população. Cada um cuida do seu parlamentar. Está encerrada a votação. Votaram sim 433, não 1, total 434, artigo 17.1, quórum 435. Está eleita a comissão especial destinada a dar parecer sobre a denúncia contra a senhora presidente da República por crime de responsabilidade. 5 horas da tarde. O senhor vai estar com a estrelinha vermelha? Pô, com estrela vermelha, com tudo. Não, com estrela vermelha agora não, porra. Tá vindo já. Você é uma filha de fuder eles, porra. Esse aqui é o líder do PSDB, você sabe, né? É o poderoso aqui, é ele, ó. Ele é o poderoso líder do PSDB. Esse aqui é o chefe de gabinete do Aécio. Tudo bem? O Flávio. Esse aqui é o Bruno. É o jeito que tem mais visualizações no Facebook da Câmara. Dá 2 milhões de seguidores. Tomara que os filmes de vocês um dia tenham o mesmo número de assistência que eles têm. 2 milhões de seguidores. Uma 12 meses nessa luta, as coisas estão acontecendo agora. É isso aí. É bacana mesmo. Tá na hora. Júlio, pega o paletó do líder aí, ó.
porque eles estão pedindo, ó, vamos lá no meio da multidão lá, pô. Vamos lá, rapaz. Tá todo mundo aqui. Milhão nada, o povo chega lá, o povo adora, abraça. Adora, pô. Fiquei lá ontem até de noite, fiquei 5 horas da tarde. Saí aqui agora à frente do Congresso para poder cumprimentar muitos amigos que vieram novamente se juntar a essa grande manifestação que eu novamente se encontra aqui na frente do Congresso Nacional. Começou o prazo, a Dilma agora tem 10 sessões para se defender. Sem contestar, cuidado que tá jogando muita pedra, a gente tem que ir embora. Tá uma chuva cheia de água. Se tivesse um caminhão, a gente subia lá, mas assim, entendeu? Todos vocês que estão contra o golpe, que são favoráveis a que a Dilma tenha tranquilidade para governar este país, levanta a mão para a gente tirar a fotografia e mandar para a companheira Dilma, para ela ver que a maioria do povo brasileiro quer paz, quer democracia, quer tranquilidade e quer que a gente deixe a presidenta Dilma a governar este país, porque foi para isso que ela foi eleita. Acabo de ser eleito primeiro vice-presidente desta comissão. Tenho certeza absoluta, este cargo de primeiro vice-presidente será utilizado em defesa do Brasil, ou seja, a favor do afastamento da presidente Dilma. Uma parte dos parlamentares aqui quer cassar o mandato legítimo da presidenta Dilma através de um golpe. Alguns membros não queriam nem acreditar no resultado da urna eletrônica. E isto é o mais grave do que nós estamos debatendo nesta comissão. O deputado Eduardo Cunha não tem condições ético-morais de conduzir um processo de impeachment e golpe nesta casa. O que eles estão fazendo aqui, o pessoal do PT, é um júri esperneante. É espernear, atrasar o que urge para a sociedade brasileira, que é o fim desse mandato. A presidente da República ultrapassou todos os limites possíveis, seja nas mentiras pregadas em sua campanha presidencial, seja na mais absoluta inépcia ao conduzir os negócios do Brasil.
era o que eu queria colocar, senhor presidente. Contradito a deputado Paulo Pimenta. Sequer recebemos, sequer analisamos os termos da defesa. Uma das pessoas que vai votar já anuncia: estou aqui para condená-lo. Já tem os elementos suficientes. Mas então, presidente, que debate vai ocorrer aqui? Qual o sentido? Nós estamos fazendo uma espécie de faz de conta? Eu de pronto respondo que penso que quem não mais possui condições ético-morais para presidir a nação é presidente Dilma. Considero também estéril a manifestação do deputado Paulo Pimenta, quando pede isenção daqueles que aqui se encontram. Porque nem as pedras desse país são capazes de imaginar que ele é isento para julgar esse processo. Ora, vamos deixar de lado essa questão, nós não sejamos ridículos. Não sejamos ridículos. Nós devemos aqui julgar a presidente pelo que foi estabelecido e aceito pelo deputado Eduardo Cunha no início do processo. Olha, presidente, eu vou dizer uma coisa, graças a Deus, o meu voto não está aí. Eu não referendei esta composição. Vossa Excelência tem um dever regimental, um dever constitucional, de não ficar com essa onda de acolher, tendo aí como treinador um homem de oposição, Carlos Sampaio, de acolher. Não tem. Vossa Excelência tem que ser um deputado altivo, um presidente altivo. Vossa Excelência está sendo conivente com Eduardo Cunha. Vossa Excelência, pelo que me consta, não é empregado de Eduardo Cunha. Então, decida qual de vez, isso não pode, isso é uma indignidade, isso é uma indecência. A questão de ordem é... Vossa Excelência não pode... É questão de ordem, presidente. Tem partido aí torcendo que o PMDB rompa. Sabe por quê? Porque tem muito partido que sempre teve queixa. Ora, o PMDB tem 7 ministérios. Só dá 30 votos. Tem muito partido se queixando disso. Pode ser que agora, se eventualmente, eu estou falando hoje, o PMDB está marcado, se eventualmente, eu não quero ser álibi para que eles rompam, se eventualmente eles decidirem desembarcar do governo, é evidente que a gente vai discutir uma outra estratégia, uma outra lógica, porque o que vale é painel. Eu não estou preocupado se partido A, partido B vai romper. Eu estou preocupado com painel. O que vale é painel. O que vale é que a oposição tem que colocar 342 votos. E não vão colocar. Chegou agora o presidente da casa, o deputado Eduardo Cunha, seja bem-vindo. Convido agora o nosso vice-presidente, senador Homero Jucá.
para presidir, palmas para ele, para presidir esta histórica, decisiva e patriótica reunião do Diretório Nacional do PMDB. Eu agradeço aos fotógrafos, cinegrafistas, peço licença para que a frente da mesa possa ser liberada, para que nós tenhamos a condição de iniciar os nossos trabalhos. Vamos colocar em votação a moção número 1, feita pelo Diretório da Bahia, assinado por Gedel Vieira Lima e diversos e mais de 10 diretórios. Requer a imediata saída do PMDB do governo, com a entrega dos cargos em todas as esferas do Poder Executivo Federal, importando a desobediência a essa decisão da Convenção Nacional em instauração de processo de ética contra filiado na forma do artigo 26. Eu quero registrar que há entendimento entre as diversas lideranças do país para que nós façamos agora uma votação simbólica por aclamação. E eu coloco em votação, conclamando aqueles que aprovam a moção, que fiquem de pé e que levantem a mão. Hoje, no período da tarde, houve um fato importante, que foi a decisão, por aclamação, por unanimidade, do PMDB rompendo com o governo e retirando todos os membros do PMDB de todos os cargos que ocupam no governo federal. Eu volto para São Paulo hoje satisfeito, feliz que realmente foi dado um passo muito importante para a celeridade do processo de impeachment, para a aprovação do processo de impeachment. Pronto, pode perguntar tudo, o que quiser. O problema é que eu vou ficar, estou gordo, mas tudo bem, vamos lá. Eliana, me dá o pente. Estou meio assanhado, por favor. De eterno, o PMDB é assim, ai governo, tô dentro. O maior exemplo... Como está o PMDB agora nesse raro momento de ai governo, estou fora? Deixa eu te falar uma coisa, um dos momentos felizes deste momento do Brasil foi esse PMDB sair, sabe por quê? O pior dos mundos para nós de governo, sabe o que seria? O PMDB continuar conspirando às escondidas. Por quê? Na hora que ele está conspirando às escondidas, o governo estava engessado. Ele dizia que ia apoiar a gente e não apoiava. Na hora que ele rompeu, graças a Deus, o governo agora sabe como é o jogo dele. Então, o PMDB da Câmara, ele dará os mesmos votos a favor da presidente com 7 ministérios ou com 0, que é o que ele vai ter. Porque o PMDB do Rio Grande do Sul, oposição, de Santa Catarina, oposição, de Pernambuco, oposição, da Bahia, oposição, do Paraná, oposição. O PMDB não é um partido orgânico. O PMDB é um conjunto de interesses estaduais. Então, o que é que vai acontecer? Nós vamos ter os votos e esses ministérios que eram do PMDB, nós vamos repactuar. Vamos sentar à mesa, até porque nós estamos num presidencialismo de coalizão. Presidencialismo de coalizão... Você vai repactuar com quem é leal a você. Quem é a oposição só tem direito a discurso.
ponto. Oposição não vai ter direito a espaço no governo. E o PMDB vai ter que ser... Não é que ele vai entregar cargo, não. É que o governo vai botar para fora todos. Como é que você faz uma pessoa virar? Deixa eu te falar. Sabe qual é a probabilidade de ter impeachment nessa casa? É a mesma de eu casar com a filha de Obama. Zero. Eu não vou casar com a filha de Obama por dois motivos. Primeiro que eu sou casado há 36 anos com a mesma mulher que foi minha aluna. Se tivesse casado, casava de novo com a mesma mulher. Segundo que eu sou velho. Eu tenho alguma chance de eu casar com a filha de Obama? É a mesma chance de ter impeachment. Zero. Não vai ter impeachment. Como... Sabe por quê, amigo velho? Porque, veja, na verdade, só o impeachment, ele realmente está na Constituição. O problema é que a imprensa chegou para os ministros do Supremo e perguntou: impeachment é golpe? Ele teve que dizer: não, impeachment não é golpe, que está na Constituição. Agora, se a imprensa tivesse perguntado: pedalada fiscal é crime de responsabilidade? O ministro do Supremo, os 11, ia dizer: não é crime de responsabilidade. Veja bem, o Brasil tem 204 milhões de brasileiros. Ah, porque 5 milhões foram para a rua. E os outros 200? Ora, só dão atenção aos 5 milhões que foram para a rua? E os outros 200 milhões? O que é que esse povo fala? Eu vi o Leblon, velho, fazendo panelaço. O cara que mora no Leblon, o cara que mora nos Jardins, em São Paulo, fazendo panelaço, esses caras estão sendo utilizados, desculpa, pela grande mídia, que está insatisfeita com a presidente e está tentando derrubar. O nosso governo é um governo que tem cheiro de povo, e o deles tem cheiro de parte dessa elite podre paulista que roubou o país durante 500 anos. É por isso que essa parte canalha do Brasil não vai conseguir nos derrotar. Bom, meu irmão, só agora vai ser... Vamos lá, bora. Três maneiras de parar o impeachment, mais ou menos. Bom, né? Pode parar na comissão, agora, na comissão de impeachment, pode parar no tapetão, lá no plenário, pode parar no Senado. Deixa eu te falar, essa comissão... Como é que vai ser? Como é que vai desenvolver? Essa comissão, eu não estou nem levando a sério. Faz duas sessões que eu não vou nessa comissão. Talvez eu vá hoje, que eu quero um debate com esse Reale Júnior lá, que pediu impeachment, talvez eu vá. Essa comissão, o jogo está jogado, velho. O jogo está jogado, que foi uma comissão de Eduardo Cunha. Ele montou com o Jovaí, que é preposto dele, com o Rogério Rosso, que é outro preposto dele. Montou essa comissão para poder fazer o impeachment lá. Então, o jogo da gente não é na comissão, o jogo da gente é no plenário. Eles têm que ter 342 votos para não derrotar. Cada um dos convidados, doutor Miguel Reale Júnior, doutora Janaína, disporá de até 30 minutos para a sua exposição. E peço a vênia da comissão para, em 5 minutos, começarmos a ouvir o doutor Miguel Reale Júnior, questão de ordem, deputado Everton, líder do PDT. Presidente, promover reuniões para esclarecimentos de aspectos de denúncia é o reconhecimento, como agora mesmo Vossa Excelência falou, é o reconhecimento por esta própria comissão de que a denúncia ela não está clara o suficiente. Ora, se a denúncia não está clara e são necessários esclarecimentos, a principal interessada nesses atos é a presidenta. Por essa razão, senhor presidente, torna-se patente a necessidade de intimação da presidente para que, querendo, acompanhe pessoalmente ou por seu procurador os trabalhos dessa comissão. Nós estamos requerendo a suspensão dos trabalhos dessa comissão até que a irregularidade seja sanada. Artigo 95, capítulo 95, inciso 6º. Contradita da questão de ordem, Arnaldo Faria de Sá. Eu vou terminar minha questão de ordem. Que é a audiência pública. Na audiência pública não se tem que discutir essas questões regimentais. Bom, a audiência acabou, presidente. Presidente, com a palavra. Abra
doutor Miguel Reale Júnior, que tem o prazo para falar, pelo prazo de 30 minutos. Miguel Reale Júnior e Janaína Pascoal mencionam as manobras contábeis de Dilma, mas passam boa parte do tempo lembrando de casos de corrupção em que não há indícios da participação da presidente. Nós viemos pedir providências a vossas excelências. Muito obrigada. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, dois grandes juristas, doutor Miguel Reale Júnior e a doutora Janaína Pascoal, nos deram uma verdadeira aula, não apenas aula de cidadania, mas uma aula de direito. Esses dois grandes brasileiros têm que ser lembrados para sempre na história do Brasil como pessoas que fizeram aquilo que esse parlamento, durante anos, não conseguiu fazer, que foi parar e detectar os crimes cometidos pela então presidente Dilma Rousseff. Houve crimes, sim. Não há golpe nenhum em andamento, como insistem os petistas e a sua base em dizer. Se há golpe no Brasil, senhor presidente, esse golpe vem sendo aplicado há 13 anos. E não bastasse isso, os jornais hoje mostram qual é a atitude da presidente Dilma Rousseff no desespero de ser impeachmentada. É claro que na comissão do impeachment ela não tem voz, porque lá nós temos vez. Mas aqui nesse plenário eu fico muito assustado. Senhor presidente, chega aos ouvidos do Brasil que o Partido dos Trabalhadores pegou os 600 ou 800 cargos do PMDB e começou a distribuir entre parlamentares aqui dentro. Fiquem esses parlamentares alertas. Se vocês não se lembram, quero relembrar como pastor. Há na Bíblia Sagrada uma história de um cidadão que também traiu o seu partido e traiu por 30 moedas. E o que aconteceu com ele? Se suicidou. Quero dizer a esses nobres companheiros que estão, entre aspas, se vendendo, vocês podem estar incorrendo simplesmente num suicídio político. Chega de barbaridades. Eu quero terminar, senhor presidente, com um poema que foi me entregado esses dias por um senhor chamado Maurício. O poema é esse: chora, petista bolivariano, a roubalheira do PT está acabando, tua conduta é imoral, porque fere os princípios da Constituição Federal. E tenho dito, senhor presidente, muito obrigado. Este político corrupto, que tem 13 contas no exterior, que é réu no Supremo Tribunal Federal por 10-0, é o grande líder da tentativa de moralizar o país através do golpe que a oposição aplaude. E o que me impressiona mais é o silêncio da oposição, que tem um projeto de poder, que querem chegar ao governo do Brasil sem os votos do povo brasileiro. E repare este plenário, fazem semanas que os líderes do golpe, do PSDB, do Democratas, do PPS, sobem à tribuna para tentar derrubar a presidenta, mas são cordeiros em relação a Eduardo Cunha, o líder do golpe. Golpe é golpe! É quando se quer governar um país sem receber os votos da população para tal. Gera uma conflitividade que não é aceitável numa democracia madura. Nós precisamos reconhecer, e eu concluo... Deputado Daniel Almeida, pela liderança presidente, do PCdoB. Senhor presidente. Um minuto. Senhor presidente. Presidente, um minuto. Senhor presidente, um uma questão de ordem. Questão de ordem. Presidente, foi citado o PPS da tribuna, eu tenho direito à resposta, senhor presidente. Presidente, um minuto, presidente. Foi citado o PPS da tribuna, eu não admito o que ele fala e o que falou. Eu vou lhe dar um minuto à Vossa Excelência. Um minuto, presidente. Não, deputado, não dei a Vossa Excelência. Mais um minuto. Vossa Excelência está fora de tempo. Me diz uma coisa, como é que estamos para amanhã? Quórum.
Bem? E o PMDB? Tá bom, então. Tá. Quem é? Eu, tu, Lelo, Osmar, Mauro Mariani, Mauro Pereira. O Lúcio vai estar por aí? Não, já que tem. Então, tu, expectativa é boa. Expectativa é tranquila. Então, tá. Dia bom hoje, né? Não achou? A minha avaliação é boa. Porque os homens estão só falando em judicializar, estão pedindo nulidade. Quem tem voto para ganhar não fica falando nulidade, fica querendo apressar logo e matar. O que eles vão tentar? Ficar sustentando o governo por liminar? E eles estão... Então, isso aí é pavor, é uma demonstração de fraqueza muito grande. Sim, eles só sustentam nulidade, sustentam uma série de coisas que... Entendeu? Então, estão sinalizando que vão tentar judicializar. Aqui não tem, isso é coisa de que não tem voto. Nós temos voto, estamos correndo atrás para apressar. Eles não têm, estão correndo atrás para segurar. Boa tarde a todos e a todas. Meu cumprimento especial ao movimento negro, aos movimentos do campo, ao movimento quilombola. Enquanto o impeachment avança, o Palácio do Planalto se torna palco de atos em que Dilma tenta se reaproximar dos movimentos populares. Nós sabemos que a dificuldade de acesso à terra tem sido, desde os primórdios da nossa história, uma das razões para a imensa desigualdade que caracteriza o Brasil. Com acesso à terra, essas famílias quilombolas, famílias também de agricultores e agricultoras, vão ter a oportunidade de construir uma nova história de vida. Neste momento, a senhora presidenta da República assina decretos que declaram de interesse social para fins de reforma agrária os seguintes imóveis rurais: Fazenda Malhadinha, localizado no estado de Goiás; Fazenda Caldeirão, Data São Gonçalo, localizado no estado do Maranhão; Fazenda Ambrósio ou Morena, localizada no estado de Minas Gerais; Fazenda Barra, localizada no estado da Bahia; Fazenda Prudentina, localizada no estado do Paraná; Fazenda Padre Cícero, localizada no estado do Maranhão; e Fazenda Conjunto Cerro Azul, localizada no estado da Bahia. Ouviremos agora palavras do secretário de Finanças e Administração da Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura, CONTAG, Aristides Santos. A CONTAG somos nós, nossa força e nossa voz. Companheira presidenta Dilma, cumprimentar nossos amigos e irmãos dos movimentos sociais aqui presentes e dizer, presidenta, que estamos muito felizes neste dia de hoje pela senhora dar um sinal de que a reforma agrária no governo Dilma Rousseff não morreu. A reforma agrária está viva na pauta deste governo para a gente continuar a luta enfrentando o latifúndio. Agora, presidenta, o governo tem que deixar os ministérios que dialogam com as políticas sociais desse país fora do ajuste fiscal. Nós temos que fazer luta e dar concretude à nossa luta. Portanto, a reforma agrária está viva. E a bancada da bala no Congresso Nacional, vocês sabem que é forte. E ontem dizíamos na passeata: vamos ocupar os gabinetes, mas também as fazendas deles. Porque se eles são capazes de incomodar o ministro do Supremo Tribunal Federal, nós vamos incomodar também as casas, as fazendas e as propriedades deles. Vai ter reforma agrária, vai ter luta e não vai ter golpe. Viva os trabalhadores! Nós vamos agora receber das mãos do ministro-chefe da AGU a defesa. Vossa Excelência, fique à vontade agora para protocolar e fazer uso da palavra.
Responsável pela defesa da presidente, o advogado-geral da União, José Eduardo Cardoso, tem uma tarefa espinhosa. Explicar aos deputados que Dilma não está sendo julgada por qualquer denúncia da Lava Jato e defender que as manobras contábeis que comandou no último ano são legais e não significaram qualquer gasto extra para o governo. Excelentíssimo senhor deputado-presidente desta douta e digníssima comissão especial, excelentíssimo senhor relator, começo pelo primeiro tópico, a contextualização. O Brasil, ao se afirmar como Estado Democrático de Direito, adotou o regime presidencialista de governo. Somente em situações extremas do presidencialismo se admite a cassação do mandato do presidente da República. A Constituição é clara. O pressuposto jurídico que deve acontecer para que possa ser desencadeado validamente um processo de impeachment é a ocorrência dos chamados crimes de responsabilidade. A expressão é clara. São crimes de responsabilidade os atos do presidente da República que atentem contra a Constituição. Note-se, o legislador constitucional não fala que violem, não fala que violentem, não utiliza palavras mais fluidas nem mais brandas. Ele fala que atentem, fala em atentado, fala em violência, fala em ato extremo, fala em ato de ruptura a princípios sensíveis. Quem desrespeita a lei não atenta contra o seu espírito. Quem viola a lei não comete um atentado à ordem jurídica. Portanto, a Constituição, nobre senhor relator, deixa claro que não é qualquer ilegalidade, não é qualquer violação, não é qualquer irregularidade, não é qualquer situação de desrespeito tangencial à lei que deve qualificar um crime de responsabilidade. É apenas um atentado. Se esses pressupostos não forem atendidos, se não houver um atentado à Constituição, se não houver ato imputável ao presidente, se não for uma ação dolosa, se ela não for tipificada, a tentativa de impeachment é golpe de Estado, sim. O que é um golpe? Muitos não gostam da expressão, porque talvez refugiria a tecnicalidade jurídica. Mas eu vou capturá-lo na política e vou aplicá-lo ao direito. Golpe é a ruptura da institucionalidade. Golpe é o rompimento de uma Constituição. Golpe é a negação de um Estado de Direito. Não importa se ele é feito por armas. Não importa se ele é feito com canhões ou com baionetas caladas. Se ele é feito com um simples rasgar de uma Constituição, sem supedâneo, sem base fática, ele é golpe. O mundo atual não tem assistido mais, pelo menos em vários continentes, golpes militares. Por isso, hoje, se buscam discursos retóricos, se buscam discursos de formulação de falsos ingredientes jurídicos para se justificar a violência. E isto é grave. Nobres deputados, está em jogo a democracia no Brasil. Está em jogo o Estado de Direito. Está em jogo o respeito democrático de uma presidente legitimamente eleita. Quem dela não gosta, terá o momento nas urnas de manifestar sua opinião. Mas não através de rupturas constitucionais que se manifesta essa opinião. É, portanto, que digo aos senhores e às senhoras que, neste caso, por inexistir crime de responsabilidade configurado, que, neste caso, por não existir ato ilícito atribuível ao presidente da República, por não existir ato doloso em nenhuma das duas situações, um processo de impeachment equivaleria ao rasgar da Constituição Federal de 1988, se fosse acolhido. Seria, se me permite a licença, senhor presidente, e a força das palavras, seria um golpe. Um golpe, não porque o impeachment não está previsto na Constituição, porque está, mas um golpe porque este impeachment, com base nesses fatos, golpeia a Constituição, atinge a institucionalidade e afronta o princípio básico do Estado de Direito. Vou ser franco com você, se eu podia... Não, a verdade, fosse o que dissessem lá, eu votaria a favor do impeachment. Por quê? Porque o impeachment é um processo híbrido. Ele é jurídico, ele é político. Presidente, eu quero impeachment pelas centenas de razões políticas que existem. E está presente o crime.
Se dissessem lá que ela roubou um picolé, certo? Eu votaria no impeachment pelas razões políticas somadas a um picolé. E esse é o grande problema da presidente, a credibilidade. Quando terminou a eleição, ela diz, ó, pessoal, brincadeirinha, o Brasil não é aquele que eu falei até ontem, o Brasil é esse. Puf! Quase foi um choque. Aí começou uma contestação imensa. A eleição, muita gente achando que a eleição foi roubada, começou essa contestação. Agora, eu não entrei nessa de primeira. Eu cheguei aqui acreditando no governo, mas quando chegou em julho, que eu vi que não tinha mais jeito, eu entrei no impeachment. Eu vou dizer para ti uma coisa que você vai... Eu, para mim, esse impeachment tem dois doidos como protagonista. Um é o Moro. O cara, para ter coragem desse Moro, não pode ser bem certo, né? Não pode ser bem... Vamos ser francos, é um homem corajoso, realmente, enfrentamento que esse homem faz. E o outro é esse Eduardo Cunha. São dois, um na área jurídica e outro na área política. Saber, a gente não conversa disso. Vou ser bem franco com você, claro, pô. Certo? Essa conversa não existe. Hã? Eu não vou olhar o cara, pô, esse cara, esse aqui tá respondendo o processo, eu não vou pedir o voto dele. Não dá, não é por aí. Você tem que ter um foco. Hã? Eu, pra mim, você pode, você não, tá, você não vai me perguntar do Cunha, tu tá rodeando, pode perguntar. Ah, não, mas pode perguntar. Pode perguntar, eu não tenho. Não, mas você não foi lá no Conselho de Ética? Então tá, podemos chegar. Então você já não se pergunta, certo? Quem, tá, quem botou ele aqui não fui eu. Quem botou ele aqui foi a população, que elegeu. Tem que responder pelos seus pecados? Tem. Que o faça. Que responda junto ao STF, ou junto ao, eventualmente, ao Conselho de Ética. Né? Mas enquanto estiver aqui, num momento como esse, se alguém disser que está desprezando algum voto, está mentindo. E eu não vou mentir, estou dizendo para ti que é verdade, então eu não governo. Eu vou chegar com alguém que eu sei que tem algum tipo de suspeita com ele. Olha, companheiro, até eu gostaria de ter você comigo, mas vem cá. Antes tu tem que resolver aquele assunto. Claro que a gente não fala isso. Eu, que sou um dos razoavelmente protagonistas, nós estamos atrás do voto nesse momento. Agora, nós vamos assumir o governo sem fazermos compromissos que possam comprometer. O Temer, Michel Temer, doutor Michel Temer, futuro presidente, hoje ainda futuro, quando você estiver vendo isso aqui, já acredito que já vai ser o presidente. Michel Temer está numa zona de conforto, que ele não precisa sair. Ele é o vice-presidente. Bem casado, filho novo. Ah, não precisaria sair de uma zona de conforto dessa para assumir uma presidência se fosse para não fazer um governo de transição que marque positivamente a vida dele. Não precisava. Ele é o vice-presidente da República, ele anda de carro oficial, ele mora num palácio. Quer dizer, não é isso que vai mexer com o Temer. Não é o tapete vermelho, ele anda no tapete vermelho. O senhor um dia aceitaria o convite para ser vice-presidente? Eu não sei se eu aceitaria para ser presidente, mas ser vice, sim. Vice é coisa boa. Deixa ver, certo? Vamos ser franco. A verdade é o seguinte, quem entra no Exército, já viu alguém entrar no Exército? Pô, não sei assim quem entra, mas... Você fez a academia militar, fez a MAN, saiu tenente. Já viu o cara dizer, pô, eu quero ser major. Não, cara, eu quero ser general. Não é? Quem entra na política quer ser presidente, pô. Ordem do dia. De apresentação e discussão. E votação do parecer do relator, do deputado Jovair Arantes. Concedo a palavra ao relator para a leitura do seu parecer. O presente trabalho, senhor presidente, senhores deputados, certamente despertará as emoções de cada cidadão brasileiro, as piores e as melhores. A missão não foi fácil. Alguns me chamaram de herói, outros vão me chamar de vilão e golpista. Esses rótulos, contudo, não me preocupam. O meu maior cuidado foi o de realizar um trabalho imparcial, com a consciência tranquila e em respeito ao povo de Goiás e do Brasil. Pelas próximas 4 horas,
O deputado Jovair Arantes lê um relatório que repete as teses da acusação e ignora as questões levantadas pela defesa. Embora não tenha utilizado como fundamento jurídico para a formulação deste parecer as acusações de improbidade direcionadas contra a denunciada, não podemos desconsiderar a perplexidade da população com as constantes revelações nas investigações da Operação Lava Jato sobre o maior esquema de corrupção de que se tem notícia nesse país e que atinge principalmente e diretamente a maior empresa brasileira de todos os tempos, a Petrobras. Pelas precedentes razões, uma vez que a denúncia preenche todas as condições jurídicas e políticas relativas à sua admissibilidade, conclui o relator pela admissibilidade jurídica e pela acusação e pela consequente autorização para a instauração pelo Senado Federal do processo por crime de responsabilidade promovido pelos senhores Hélio Pereira Bicudo, Miguel Reale Júnior e Janaína Conceição Pascoal contra a senhora Presidente da República Dilma Vana Rousseff. Parabéns! Fora PT! Fora!
Somos feministas negras. Aprendemos com Lélia, presidenta, que numa sociedade violentamente racista, misógina, uma sociedade violentamente machista, nós, mulheres, precisamos ter nome e sobrenome, senão o racismo e o machismo bota o nome que quiser. Portanto, nós vamos pronunciar seu nome pelo Brasil afora, em cada mulher, em cada menina, em cada mulher na Bahia, da Bahia ao Rio Grande do Sul, da Bahia ao norte do Brasil. Nós vamos dizer, mexeu com Dilma, mexeu com todas as mulheres brasileiras, com todas nós. Vocês me trazem confiança, muita confiança. Nós sabemos que vivemos um tempo muito estranho, um momento em que, na clara, na evidente ausência de justificativa jurídica e legal, que ampare qualquer processo de impeachment, aqueles que tentam promover um golpe de Estado no Brasil devem saber que são imensos os riscos a que submeterão o país. Só que aqui, pastor Paulo, ela está unida, está unificada. Só que uma corda não é feita só com isso, tem mais duas, tem mais três, uma corda é feita assim. E agora, pastor Paulo, você tem... Dá? Mas só que a corda, ela não fica só assim, assim ela fica insegura. A corda boa é quando ela fica assim, ó. Mas aí tem um probleminha ainda. E se a corda for maior, pastor? Se ela for assim? Melhora? Melhora. Mas pode ser que a ovelha pode ser mais forte, tem que ter uma corda maior. E se ela for assim? Obrigado. Eu trouxe essa ilustração para mostrar para os irmãos que não adianta você estar onde forte. Não adianta você falar que você é forte. Ah, mas eu tive 300 mil votos lá no estado. Não, mas eu fui o mais votado. Meu irmão, você sabia que o mais forte é o mais visado pelo diabo? Ele não quer que nenhum de nós brilhe. Ele não quer que nenhum de nós transmita o nosso brilho, a nossa mensagem de esperança para os outros. Então, irmãos, a melhor forma de estarmos protegidos é estarmos unidos. Pai querido, e nesse instante nós queremos orar a Ti, em favor do nosso país, ó Deus. Que este país, ó Deus, não seja o país do aborto. Que
não seja o país das drogas. É verdade. Que não seja o país da violência, que não seja, ó Deus, o país da pornografia, da promiscuidade, da sensualidade. Que não seja o país da corrupção, que seja o país da bênção, da prosperidade, Senhor. A partir do Palácio do Planalto ao mais, ao menor brasileiro, Senhor. Pai querido, mas que para isso tu estejas usando o teu povo, a tua igreja, Senhor, para influenciar. Para influenciar a partir da tua mensagem, para influenciar a partir do nosso testemunho, da nossa postura, Senhor. Nós somos povo teu. Pai querido, estabeleça a prosperidade nesta terra, ó Pai. Afaste a peste, afaste as doenças. Afaste, ó Deus querido, todo tipo de moléstia, Senhor. Ó Deus, o Ministério da Saúde, as políticas públicas, Senhor, estão acudindo o povo, está morrendo. Mas Tu podes, ó Deus, estabelecer a cura. Tu podes sarar este país, ó Deus, essa nação. Pai querido, nos abençoe. Dá-nos discernimento. Dá-nos segurança, Senhor. Como parlamentares, como aqueles que têm responsabilidade com essa nação, Senhor. Para que nós possamos estar agindo e tendo posturas adequadas ao Teu propósito para esta terra, para este país, para essa nação. É assim que nós oramos, ó Pai, agradecidos a Ti. Amém. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus, meus irmãos. Amém. Obrigado a todos vocês que vieram, mas eu queria que na sequência os deputados permanecessem aqui, só os deputados. E como parece que não somos tantos, de repente a gente faz até uma roda aqui mesmo, aqui em cima, aqui, sei lá, eu desço aí. A gente tem um papo só nosso, tá? De um assunto muito relevante, tá bom? Obrigado mesmo, Deus abençoe a todos. Queridos irmãos evangélicos de todo o Brasil, estou aqui na Câmara dos Deputados, onde acabamos agora com a Frente Parlamentar Evangélica, depois de um dia de muitas tratativas, de muitas reuniões, nós emitimos uma nota da posição da bancada evangélica a favor do impeachment da Dilma. É a bancada evangélica entrando em sintonia com a necessidade do povo evangélico, em especial do povo evangélico mais humilde. Ainda em 2015, deputados ligados ao agronegócio criaram uma CPI para investigar irregularidades nos órgãos responsáveis por Sem Terras, quilombolas e indígenas. Mas a tarefa dessa sessão, às vésperas do impeachment, é outra. Ordem do dia. A presente reunião destina-se à tomada de depoimento do senhor Aristides Veras dos Santos, secretário de Finanças e Administração da Confederação Nacional dos Trabalhadores na Agricultura, CONTAG. Convido o senhor Aristides a tomar assento nesta mesa. Eu vou pedir à assessoria que passe o vídeo. Pode passar o vídeo, eu leio depois e reforço a fala. Reforma Agrária está viva e a bancada da bala no Congresso Nacional, vocês sabem que é forte. E a forma de enfrentar a bancada da bala contra o golpe é ocupar as propriedades deles ainda lá nas bases, lá no campo. E é a CONTAG, é os movimentos sociais do campo. Se não pudermos ouvir, eu repito a passagem, a manifestação. Volume, volume, por favor. Nós vamos incomodar também as casas, as fazendas e as propriedades deles. Nós vamos incomodar também as casas, as fazendas e as propriedades deles. Vai ter reforma agrária, vai ter luta e não vai ter golpe. Essa é a razão da convocação. Senhores deputados, senhoras deputadas, a CONTAG e eu em particular, respeito muito esta comissão, respeito senhores, senhoras deputados e deputadas, mas entendo que o meu testemunho aqui não tem muito o que ajudar no objeto desta comissão. E considerando a orientação dos meus advogados, senhor presidente, vou usar o meu direito de ficar em silêncio. Muito obrigado.
cumprimentar o senhor Aristides, acompanhado do seu advogado e de um habeas corpus que garante o seu silêncio, e que isso eu lamento muito, até porque quem falou tanto dentro de uma estrutura pública como o Palácio do Planalto, para a imprensa nacional e internacional, não sei por que quer se privar de falar dentro da Casa do Povo. Lamentável. É juízo de valor, relator, tem que fazer. O senhor, por favor, não me interrompa. Não interrompa a palavra. Se tiver interrupção, eu vou acrescer sempre o tempo que ele for interrompido, prejuízo dos senhores. Senhor Aristides, poderia nos informar onde exerce, desde quando exerce atividade de agricultura? Essa pergunta eu acho que é simples. Todo respeito, Vossa Excelência, mas vou usar o meu direito de permanecer em silêncio. A nota transcrita no site Rede Brasil Atual registra que o senhor declarou o seguinte, abre aspas, somos sustentados pelos nossos 10 milhões de associados. Ora, esses 10 milhões de associados naturalmente devem ser pessoas de parcos recursos, de poucos recursos, que como agricultores familiares vivem de lavrar a terra. Esses 10 milhões de agricultores são sabedores do endereço residencial que o senhor teve ou tem na quadra 106 Sul do Distrito Federal, em apartamento de 178 metros quadrados, um no bloco C e depois outro no bloco D, área de classe média, alta, bem distinta da categoria que o senhor alega representar? Não deve saber. Não teremos essa resposta do senhor Aristides. Esses 10 milhões de agricultores sabem que o valor do aluguel de um apartamento desse padrão está na ordem de R$ 3.500 e o seu valor para a venda pode chegar a R$ 1,5 milhão. Esses 10 milhões de agricultores sabem que o imóvel do bloco D da 106 Sul, no primeiro registro de imóvel do Distrito Federal, está em nome da Confederação Nacional dos Trabalhadores da Agricultura, CONTAG? Vossa Excelência quer responder alguma dessas perguntas? Vou manter em silêncio, deputado. Eu vou continuar perguntando aos 10 milhões de agricultores. Esses 10 milhões de agricultores poderiam saber como foram pagas as despesas de passagem e estada do senhor e de seus familiares em viagens internacionais do senhor e de vossa família para Buenos Aires, Montevidéu, Londres, Cabo Verde, Portugal, Alemanha, Áustria, Polônia e etc.? Questão de ordem, presidente. Mas tem que ver alguma coisa esse negócio da CPI? Presidente, questão de ordem. Eu quero... não há questão de ordem na leitura. Por favor, continue o relator. Não tem a ver com o objeto da CPI. Artigo 35. Será crescido no tempo do parlamentar todas as interrupções. Por favor, podem falar à vontade. O senhor terá o tempo. O senhor não tem questão de ordem alguma, porque não cabe questão de ordem durante a leitura. Não cabe, está indeferida. O senhor tem a palavra. Pode continuar lendo. Pode continuar. 2 minutos para aqui, para o relator. Se o depoente não quer responder, vocês querem responder por ele. Se ele não está afetado por isso, vocês por favor, leia o relatório, leia os questionamentos. Ninguém vai ganhar no grito aqui. Ele vai fazer a leitura na forma do regimento. O senhor está ganhando no grito. O senhor está ganhando no grito. Fazer um apelo a Vossa Excelência. Autoritário. Esses 10 milhões de agricultores poderão saber que o seu carro Honda Civic LXR 2013, modelo 2014. JKJ 2.960. Está assinada a palavra, relator. O relator terá o tempo recomposto. Pode. O que dirão os 10 milhões de agricultores associados à CONTAG quando tomarem conhecimento disso tudo? É ridículo isso, é ridículo. Ridículo é se querer fazer de machão no Planalto, numa Casa do Povo, dizendo que é invadir o gabinete dos parlamentares. O senhor vai ler, continua lendo. O exemplo é simples, invadir a casa deles. A minha casa, eu tenho 3 filhos. Uma criança de 8, uma de 9 e uma de 10. São 3 crianças. Eu não uso arma. Eu não tenho propriedade rural. Então, vão invadir a minha casa. Então, foi, sem dúvida, uma ameaça à minha casa. Como foi uma ameaça à casa de cada um daqueles que são a favor do impeachment. Aqui, esse debate
da fala do depoente, por isso a convocação, não foi um debate sobre reforma agrária, foi um debate sobre o impeachment. Então, ele está, se tiver 400 deputados que votem a favor do impeachment, ele está ameaçando os 400 deputados, independente de lado. Eu fico muito triste em ver esse tipo de atitude e me lembra do tempo quando eu estava na ativa da polícia. E é exatamente do mesmo jeito. Vagabundo está no meio dele, está com aquela claque complada lá no Palácio do Planalto, ele fala o que ele quiser. É o valentão, é o maioral. Chega aqui na frente da gente, olha até para baixo, pode reclamar, senhor advogado. Eu falei alguma mentira? O senhor não acha que tem que invadir ou não os gabinetes dos deputados da bancada da bala? É uma pergunta. Ele é que falou, não fui eu que falei. Ele é que falou. Senhor advogado, o senhor... Presidente. O parlamentar tem direito à fala. Eu quero que assegure o tempo do parlamentar. Eu gostaria que parte do tempo fosse concedida... Já foi reposto, está lá. Fosse concedido o delegado Éder Mauro, porém, regimentalmente... Qual é o problema, Érica? Está com medo de quê? Ô, delegado, por favor, a palavra não está à tua disposição. A senhora está com medo de quê, de eu falar? A grupo de extermínio, o senhor está no parlamento e me respeite. Eu não estou me respeitando. Quem é você para me respeitar? Não está contribuindo. Eu não posso me responsabilizar como presidente dessa comissão pelo que acontece fora do microfone. Palavra à disposição do deputado Jair Bolsonaro por 3 minutos. Povo brasileiro, por isso desarmaram vocês. Para que fosse facilitada a invasão não só de propriedades rurais, bem como urbanas. Ou seja, a propriedade privada no Brasil está relativizada. E eu defendo, deputado Nilson Leitão, que todo cidadão brasileiro possa ter uma arma dentro de casa. Me desculpa, Vossa Excelência. Alguém falou agora há pouco aqui. Se eu sair de casa e encontrar outra pessoa morando com a minha família, essas pessoas não vão apenas invadir a tua propriedade privada, vão abusar da tua família. Vão, com toda certeza, cometer todo e qualquer tipo de atrocidade à tua família. Aqui, senhor Lestige, não é questão de mostrar quem é mais ou menos macho aqui. Agora, por favor, não vá na minha casa. E até não mande seus cupinchas ir lá. Se quiser, vai a Vossa Excelência, que a gente se encontra lá, sem problema nenhum. Em defesa da minha família, eu faço qualquer coisa, muito mais que Vossa Excelência, Vossa Senhoria, possa imaginar. E termino aqui, senhor presidente. Termino aqui. A questão é grave. O que está acontecendo no Brasil e o que vai acontecer por esses dias, se Deus quiser, nós seremos vitoriosos. Mas eles não vão entregar esse osso de graça. Eles estão o tempo todo ameaçando ir à luta. E esses bernes, esses carrapatos, materializados na pessoa de Vossa Senhoria, bem como os que o acompanham, estão nessa situação. Senhor. Muito obrigado pela oportunidade, senhor presidente. Senhor presidente, advogado não pode agora ir. Vai ocupar meu gabinete lá. Vai lá no meu gabinete 273, anexo 3. Experimenta chegar lá. Pega a sua corja, pega a sua equipe e vai lá. Vai lá em casa, vai na minha cidade de Ourinhos e tenta invadir lá. É um absurdo, uma aberração. O depoente Aristides, a ele, caso queira se retirar, esta presidência agradece sua presença com respeito ao regimento e às leis. Ele vai se retirar porque é covarde. Tá bem, por favor. Vai pra casa, não vai pra casa. Vai pra casa.
E anuncio então para o povo brasileiro, deputado Jair Bolsonaro, pré-candidato à presidência da República do Brasil. De mim aqui. Tenho aqui, vou esquecer o Gilberto, um japonês. Levanta aí, tá caindo. Temos aqui um negão. Temos ali, eu não sei que mistura é o Feliciano. Nosso Brasil, a miscigenação de todos, não discriminamos mulheres, não, não vivo sem elas. Vocês são tão importantes em nossas vidas que dispensam tocar o nome de vocês. Alguns, quando falam, buscam a demagogia. Eu não falo todas e todos, são todos. Assim diz o nosso português. Nós não podemos continuar aceitando, por parte deste governo, a divisão branco-negro ou hétero, rico-pobre, nortista e sulista, pai e filho, e até entre as mulheres, como vimos há pouco tempo aqui, a marcha das mulheres negras em Brasília. Uma divisão prega o ódio entre nós o tempo todo. Somos irmãos. Somos iguais. Não vem com história de dívida. Não vem com história de coitadinho do negro, coitadinha da mulher, coitadinha do gay. É o país do coitadinho. Eu defendo para que o Estado seja forte, um indivíduo forte. Se cada um de vocês for forte e tiverem consciência que vocês têm que fazer por vocês, e assim estarão fazendo para o Brasil, esse Brasil será melhor para todos. Vocês estão com sonora também? Quer pegar algum?
algumas segundas recuperação daqui sobre o que é isso. Na aula, na hora. Porque pra gente é. Vocês estão com um é som. Filme, é um filme. Era bom. Era bom pegar. É, pô, gente, na verdade, estamos fazendo aqui uma avaliação constante que temos feito, conduzida aí por dois coordenadores nossos, Carlos Sampaio e Mendonça, com um conjunto mais diverso. Partindo uma avaliação diária, pelo menos duas vezes ao dia, checando e rechecando nomes para ter certeza do que vai acontecer domingo. Nós vamos chegar domingo com mais de 380 votos. Então, firme. Bom, momento histórico aí que vocês estão. Vamos fazer o Ido Impeachment. O Ido Impeachment. Dona Dilma! De Viva Brasil! Se ela hoje corre risco, e um risco real, de ser afastada do cargo, é porque esse consenso atingiu a sua própria base de sustentação. Caberá ao vice-presidente Michel Temer se assumir a presidência da República, se colocar à altura desse desafio. E nós esperamos que ele possa fazer. Não dá. Pô, eu chego lá, pô, mostro lá, desmoralizo o cara fala, porra. Posso mostrar? Podemos começar? Pode. Deputado, a oposição defende que há 350 votos. O senhor concorda ou não? Essa é a oposição mais irresponsável do Brasil. Irresponsável. Golpistas, que não tem proposta pro Brasil. E estão mentindo. O cara que precisa de 342 e diz que tem 350, que tá mentindo. Quer dizer que ele não tem margem de erro. Vamos botar a margem de erro dele, de 10%. Se eles têm 350 menos 10, como é? É zero de impeachment. Estão mentindo. São mentirosos. Obrigado, viu? Depois eu vou lá. 20 e prova e mostra aqui. Eu sei que tem muito amador nesse governo, agora eu vou divulgar a conversa que eu tive com o presidente Lula ou com a presidente Dilma. Sério? Tô com o Lex Santana. Mas é que só pra eu entender, você não precisa falar não. Só pra gente entender como você chegou nesse cálculo de 103. Mr. M, fazendo mágica. Peraí. Fazendo política, velho. Conhecendo o perfil dos parlamentares, velho. Eu conheço 450 pelo nome.
Eu conheço as dores e os sorrisos desses parlamentares, um por um. E essa tática, é a tática mentirosa, rapaz. Rapaz, vem cá, tu tá acreditando nele, depois de eu desmascarar. É isso que não dá. Depois de eu desmascarar, um partido vai e é honesto, mostra o número. Ô, Cristiane, elogiei seu partido ali, viu? Disse que seu partido, todo mundo viu que seu partido foi honesto, disse a verdade, que tinha 19 deputados, 15 a favor e 4 contra, não é isso? Aí eu disse, se todos os partidos se comportaram como o PTB, eu vou lá e mostro o número e provo que não vai ter impeachment. Até domingo a gente acha que vai poder mudar os 4 até ainda, domingo, né? Eu acho que posso ganhar mais 3. Não. Mandei dado. Dia 16 de abril. Lula tem sua última agenda pública antes da votação do impeachment na Câmara. Lula, guerreiro do povo brasileiro! Lula, guerreiro do povo brasileiro! Eu só queria dizer para vocês o seguinte. Só temos 513 votos para a gente conquistar. Nós precisamos conquistar metade desses 513 votos ou não deixá-los conquistar 342. Então é uma guerra de sobe e desce. Parece a Bolsa de Valores. Sabe, tem hora que o cara está com a gente, tem hora que ele não está mais, tem hora que ele está com outro lado, tem hora que não está mais. E você tem que conversar 24 horas por dia. Eu só queria dizer para vocês, vocês estão aqui em nome de uma coisa, vocês estão em nome de uma palavra mágica que nós conquistamos nesse país, chamada democracia, chamada Estado de Direito, chamada respeito à Constituição brasileira. Eu quero terminar dizendo para vocês, para eu chegar a presidente da República, eu perdi 3 eleições. E cada uma que eu perdia, eu ia para casa lamentar. Ouvi a Marisa dizer que eu não tinha que correr mais. O João Pedro dizer que tinha que trocar de candidato. O PT tentar candidato. E eu fui teimando. Agora, se o seu Temer quer ser candidato, não tenta através de um golpe. Ele tem que ter. Espere chegar 2018, o PMDB é um partido grande, ele se candidata e vamos para as urnas. Não adianta carregar a bandeira amarela para dizer que são mais brasileiros do que nós. Não adianta dizer, brasileiros somos nós, pela nossa origem, pelo nosso trabalho, pela nossa vinculação com esse país. Esse negócio de ficar criticando o vermelho, manda um coxinha que tiver de amarelo, cortar o dedo, ver se o sangue dele sai amarelo ou sai vermelho. Somos trabalhadores e trabalhadoras. Paterneiros é quem quer derrubar a presidenta Dilma através de um golpe no Congresso Nacional. Um abraço, gente, e boa luta.
disputa. A disputa hoje em dia vai ser muito importante. Mas nós temos que fazer a disputa política. No todo tempo, com flagração. Nós temos que fazer um exemplo para a sociedade. Se aqui os deputados chegam às vezes de fato, imagina, que é isso? Que é isso? Eu quero, por gentileza, a tribuna, para qualquer... Vossa Excelência não vai ganhar, Rodrigo. Vossa Excelência não vai, eu não posso impedir ninguém de ficar. Vossa Excelência não manda lá na casa. Vai se cumprir o regimento. Se vocês não perceberem, quem está querendo o tumulto é quem não quer que vote. Quem quer o tumulto é quem não quer que vote. Então eu peço a vocês que se... Peço a segurança que intervenha aí para evitar o conflito. Presença, tudo bem. Faixa não é admitida aqui em cima. Pode retirar as faixas. Pode retirar faixa de qualquer natureza no plenário. Primeiro chamado... Deputado Abel Mesquita Júnior, do Democratas. Roraima, verás que o filho teu não foge à luta. Por uma Roraima desacorrentada, para que possamos exercer o direito constitucional de ir e vir, e por todas as famílias roraimenses, eu voto sim, seu presidente. Estamos legitimados pelo povo brasileiro para dizer um basta na roubalheira, é sim! Brasileiros e brasileiras, para que a decência se sobreponha a este governo moralmente desonesto, o meu voto é sim. O Brasil chegou hoje no juízo final de uma luta de quase um ano, falando que o impeachment tinha que ocorrer. Que Deus ilumine esse país. Eu voto sim pelo Brasil. Pela mudança do Estatuto do Desarmamento. Pela paz, pela harmonia e pela concórdia. Pela Sandra, pela Érica, pelo Vitor, pelo Jorge. E pela libertação do povo brasileiro. Eu digo sim. Em nome do meu filho Éder Mauro, filho de 4 anos, e do Rogério, que junto com minha esposa formamos a família no Brasil, que tanto esses bandidos querem destruir, com proposta de que criança troque de sexo e aprenda sexo nas escolas com 6 anos de idade, e em nome de todo o povo do estado do Pará, eu voto sim! Simone Morgado, do PMDB. Pela defesa da democracia, por considerar que a presidente Dilma não cometeu nenhum crime, diferente de tantos outros denunciados de cometer e que envergonham esta casa, por toda a história do Brasil e pelo povo do Pará, eu digo não ao impeachment. Deputada Simone Morgado, do PMDB do Pará. Não. 20 votos. Vladimir Costa, Solidariedade. Presidente, um colega nosso, que eu não vou citar nome aqui da Câmara, falou que se nós caçarmos a presidente Dilma hoje, ele vai se mudar do Brasil. Eu já comprei a passagem dele, sem volta. Sai daqui, porque nós vamos caçar o Brasil em nome do Pará. Minha mãe nega Lucimar, meu sul e sudeste do Pará, meu Tapajós amado, minha querida nordeste do Pará, toda a área metropolitana. Nós encaminhamos, em nome do Brasil, minha mãezinha, dos meus filhos, dos meus amigos do Solidariedade, esse povo querido que vota sim. Nós votamos sim, e quem vota sim, coloca a mão pra cima. Thank you.
família quadrangular e evangélica em todo o Brasil. Pela querida Polícia Militar do Estado de São Paulo. MBL, vem pra rua, Revoltados Online em todos os dizendo outros. Tchau pra essa querida e tchau ao PT, Partido das Trevas, eu voto fora, sim. Fora Dilma, fora Lula, fora o PT! Deputado Jair Bolsonaro do PSC. Nesse dia de glória para o povo brasileiro, tem um nome que entrará para a história nessa data, pela forma como conduziu os trabalhos nessa casa. Parabéns, presidente Eduardo Cunha. Perderam em 64, perderam agora em 2016, pela família e pela inocência das crianças em sala de aula que o PT nunca teve. Contra o comunismo, pela nossa liberdade, contra o Foro de São Paulo, pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, o pavor de Dilma Rousseff. Como vota, deputado? Pelo exército de Caxias, pelas nossas Forças Armadas, por um Brasil acima de tudo e por Deus acima de todos, o meu voto é sim! Dessa nação. Voto sim. Como vota o deputado Jean Willis, do PSOL? Bom, em primeiro lugar, eu quero dizer que eu estou constrangido de participar dessa farsa, dessa eleição indireta, conduzida por um ladrão, da população LGBT, do povo negro exterminado nas periferias, dos trabalhadores da cultura, dos sem teto, dos sem terra. Eu voto não ao golpe e durmo com essa, canalhas! Senhor presidente, eu vou poder votar como meu coração manda, mas o meu voto é para os meus eleitores da Bahia, em especial de Paulo Afonso e de Glória. Mas eu não posso descumprir uma determinação do meu partido progressista. Contra, vote contra! Meu voto é abstenção. Quanta hipocrisia! Não adianta! Carlos, aleluia, o democrata. Bandido velho! Bandido, cria de ACM! Cria de ACM! Servidor de cafezinho! Limpador de bosta de ACM!
fez oposição ao projeto criminoso e bosta, criminoso, assassino, bandido. Hoje nós estamos extirpando Lula e Dilma. Fascista! Matador de morador de rua! Bandido, assassino! Assassino, bandido de merda! Eu voto sim pelos princípios. Deputado Betinho Gomes, do PSDB. Pelos crimes de responsabilidade que cometeu, por isso é sim! Deputado Bruno Araújo, do PSDB. Por favor, vamos respeitar o voto. Por favor.
O mundo e a história observam cada ato praticado nesse momento. Nós sabemos, todos nós, que vivemos tempos muito difíceis. É estarrecedor que um vice-presidente, no exercício do seu mandato, conspire contra a presidente, abertamente. Em nenhuma democracia do mundo, uma pessoa que fizesse isso seria respeitada. Eu, no passado, na minha juventude, enfrentei por convicção a ditadura. E agora eu também enfrento por convicção um golpe de Estado. Um golpe de Estado que não é um golpe tradicional da minha juventude, mas, infelizmente, é o golpe tradicional da minha maturidade. Não há crime de responsabilidade. Os atos pelos quais eles me acusam foram praticados por outros presidentes da República antes de mim. Portanto, quando eu me sinto indignada e injustiçada, é porque a mim se reserva um tratamento que não se reservou a ninguém. Não vão matar em mim a esperança, porque eu sei que a democracia é sempre o lado certo da história. E isso, quem me ensinou foi a história do meu país. A democracia será sempre o lado certo da história. Com a palavra, o presidente da República, Michel Temer. Eu pretendia que esta cerimônia fosse extremamente sóbria e discreta, como convém ao momento que vivemos. Mas percebi, pelos contatos que tive nestes dois últimos dias, que indispensável seria esta manifestação. O Brasil, meus amigos, vive hoje sua pior crise econômica. Reitero, como tenho dito ao longo do tempo, que é urgente pacificar a nação e unificar o Brasil. É urgente fazermos um governo de salvação nacional. Nós não podemos mais falar em crise. Trabalharemos. O diálogo é o primeiro passo para enfrentarmos os desafios para avançar e garantir a retomada do crescimento. Nós vamos precisar muito da governabilidade, que é o apoio do povo. O povo precisa colaborar e aplaudir as medidas que venhamos a tomar. A classe política, unida ao povo, conduzirá
ao crescimento do país. Muito obrigado e um bom Brasil para todos nós. Guedel Vieira Lima, autor da moção que tirou o PMDB do governo Dilma, foi chefe da Secretaria de Governo de Temer por alguns meses. Já fora do governo, foi preso quando a polícia encontrou diversas caixas de dinheiro com suas impressões digitais num apartamento utilizado por ele. Depois de 10 horas de contagem, a Polícia Federal informou que se tratavam de R$ 51.030.866,40 de origem desconhecida. A denúncia alegava que Guedel era parte de uma quadrilha formada por Temer e outros quadros do PMDB. Com a posse de Temer, Romero Jucá se tornou presidente do PMDB e foi nomeado ministro do Planejamento, mas renunciou logo após a divulgação de conversas em que discutiam um acordo com o Supremo e a classe política para deter a Lava Jato. Jucá voltou para o Senado, onde se tornou líder do governo. O tucano Bruno Araújo se tornou ministro das Cidades e usou sua passagem pelo Ministério de Temer como trampolim para se candidatar ao governo de Pernambuco. Carlos Sampaio continua ativo como vice-presidente do PSDB. Tão logo foi concluído o processo de impeachment, Eduardo Cunha foi preso, acusado de corrupção passiva, lavagem de dinheiro e evasão de divisas. Temer foi gravado pelo empresário Joesley Batista, indicando o deputado Rodrigo Rocha Loures como emissário para mediar favores entre o governo e suas empresas. Dias depois, a polícia gravou Rocha Loures transportando uma mala com R$500.000 em cédulas rastreadas. Vai, Cabral. Pega a placa. Liga o carro. Rocha Loures foi preso e solto logo depois. A Câmara dos Deputados tinha poder para autorizar a investigação de Temer, mas preferiu não fazê-lo graças à articulação de seu novo secretário de governo, Carlos Marum. Diversas pesquisas estimam que a aprovação do governo Temer beira os 4%. O senador Aécio Neves planejava se candidatar novamente à presidência em 2018, mas foi gravado pelo mesmo Joesley Batista pedindo R$2 milhões para pagar os advogados que o defendiam em múltiplos inquéritos da Lava Jato. O Senado votou por manter seu foro privilegiado. Em abril de 2018, quando a montagem desse filme foi concluída, Silvio Costa se lançou como pré-candidato ao Senado por Pernambuco, dizendo ser o senador de Lula. Dilma foi afastada definitivamente da presidência pelo Senado no dia 31 de agosto de 2016. Em 2018, ela também estudava se candidatar ao Senado. Lula foi considerado culpado no inquérito sobre o triplex da empreiteira OAS. O inquérito não conseguiu provar se o ex-presidente chegou a utilizar o imóvel, nem qual foi sua intermediação em nome da empresa. Depois de incluir Lula em sua delação premiada, Léo Pinheiro, executivo da OAS, teve a pena por corrupção ativa e lavagem de dinheiro reduzida de 26 anos para 3, em regime semiaberto. Condenado por corrupção passiva, Lula perdeu seus direitos políticos e foi preso no dia 7 de abril de 2018, sentenciado a 12 anos de prisão em regime fechado.
Ele era o favorito nas eleições desse ano.